Olá, pessoal. Hoje eu vou estar ensinando eu vou fazer essa videoaula desse sapato aqui que eu já forrei um pé e vou forrar o outro. É de uma maneira mais prática para muita gente que tem me pedido para mim fazer um sapato, uma forração que eu não tire a sola, nem o salto e nem o taco. Uma forração mais simplificada. Porque eu entendo que muita gente não tem acesso a ferramentas tipo pé de ferro, martelo de sapateiro, então fica difícil às vezes para forrar. Essa forração, ela não é uma forração tão profissional, gente, porque eu não tiro a sola e aí de repente pode descolar o tecido aqui. Mas, por outro lado, é uma forração que é mais fácil se vocês quiserem modificar ela, usar um pouco e modificar. É mais fácil de tirar o tecido do sapato porque não foi tirado a sola. Aí fica mais prático para tirar e fazer novamente o sapato. Eu estou usando aqui esse tecido aqui. Ele é uma renda grossa, é uma renda que estica bastante. Ó, ela estica. É bastante, é um retalho. Esse tecido eu não comprei na loja, eu ganhei e por isso eu tô usando esses materiais. Eu tenho muito retalho que eu ganho, então eu uso o que eu tenho em casa. Ele é uma tipo de uma renda que estica bastante, aveludada. Ela é grossa por causa que ela é aveludada, é muito bonita. Então eu tô usando isso. É para esse tipo de forração, é bom usar só os tecidos que esticam. Porque ele fica mais prático para você trabalhar. Porque se você pegar um tecido que não estica, não vai modelar direito. Como você não vai tirar a sola, aqui no bico, ele vai ficar todo franzido na hora de você cola o tecido aqui em cima. Se ele não esticar, ele vai amontoar. E aí não vai ficar boa a forração. Vai ficar toda franzida. Na hora de cortar, vai ficar complicado. Esse tecido, por ele esticar, você vai puxar ele vai aderir ao sapato, vai ajustar bem, perfeitamente. E vai ficar lisinho. Se for um tecido que não estica, vai ficar mais complicado. Eu já não gosto. Uma que eu não gosto de fazer forração assim. Eu gosto de fazer aquela tradicional que desmonta o sapato inteiro. Mas essa daqui é para vocês que não têm condições, não têm acesso às ferramentas. E também outra coisa que eu quero falar para vocês, ó. Esse sapato, para fazer essa forração, se encha bem ele. Eu peguei um monte de retalhos, enchi ele, soquei bem, deixei bem socado mesmo de retalho de pano dentro, que é para ele não, na hora de puxar o tecido, ele não amontoar o sapato, não dobrar às vezes e ficar depois na hora que você for calçar o sapato, ele vai ficar apertado no pé. Para isso não acontecer, tem que encher bem ele de tecido, de pano. E a cola. Essa cola aqui, adesiva Amazonas AM2, é a cola que eu estou usando. Mas para vocês que não têm acesso a essa cola, que a gente encontra nas lojas de sapataria, e tem cidades que não têm essas lojas onde comprar, então vocês vão ter dificuldade para conseguir a cola. Eu tentei, gente, fazer com a cola branca o sapato. Mas infelizmente não deu certo. Eu queria fazer de uma maneira usando uma cola que fosse bem mais prático para vocês poder trabalhar, uma cola que fosse acessível de encontrar em qualquer lugar. Mas eu não gostei, a cola branca não aderiu porque ela fica muito mole, demora muito para secar e não colou, então eu tive que desmanchar e fazer de novo. Então eu tô usando a cola de sapateiro. Mas eu sei que tem, eu nunca usei, mas eu sei que tem nas lojas de material de construção, as colas que eles usam para colar carpete. Aquela cola para colar carpete, eu não sei se é a cola contato, que já me falaram, e a cascola. A cascola, que a gente encontra na loja de sapataria, também tem nos material de construção. Então vocês têm que se informar nos material de construção uma cola, porque essa, como você não vai tirar a sola. Então, não tem problema que a cola não seja tão eficiente, porque é para colar o tecido, não a sola. Porque se colocar uma cola que não seja eficiente na sola,
ela vai, no começar a usar o sapato, vai descolar a sola. Mas como você não vai tirar a sola, você pode usar uma outra cola mais fraca. É essas colas de carpê, que é usado para carpê, para acho que aqueles taco que eles usam para colar, tipo emborrachado para fazer sualho, eles usam as colas. Então, nas lojas de material de construção, você pode encontrar a cascola. E eu não sei se é essa que é a cascola, que é a cola contato, mas procurem se informar nos material de construção. Aí vocês não vão ter muita dificuldade para comprar cola, porque a cola de sapateiro só se encontra nas cidades maiores e é difícil. Eu sei que muita gente está tendo dificuldade. Os tecidos, eu estou usando esse, mas vocês procurem um tecido que estique. E que seja de preferência mais pro escuro, não pro os tecidos muito clarinho. Porque como você vai ter que passar cola no sapato inteiro, a cola pode vazar pro outro lado. E ainda mais as colas quando elas são muito mole, muito líquida, ela pode dar problema. Então procurem tecidos, esses tecidos com lycra, com elastano, tecidos mais escuros. Esse daqui é uma renda aveludada que eu tô usando. Mas se vocês não encontrarem a renda aveludada, vocês podem colocar outros tecidos que seja do gosto de vocês, da cor que vocês se interessarem, ok, pessoal? Vamos lá. Bem, o material é bem simples que a gente vai usar. Um pincel, eu gosto dos pincel para passar cola, para forrar. Eu gosto dos pincel estreitinho e não passar com muita cola, porque é mais fácil de dar os acabamentos. É um pincel, a tesoura. E a cola e o tecido, isso é só. É pouca coisa que você vai usar. Eu vou começar pelo salto. Eu não vou forrar inteiro ele de uma vez. Eu vou começar pelo salto. Passar cola, eu passo só aqui atrás. E eu não vou forrar o salto primeiro e depois o sapato em cima. Eu vou forrar já o salto junto e vou forrar agora a primeira parte até aqui, aonde termina o salto, que o sapato ele tem essa costura. Então eu vou forrar até aqui, essa primeira parte, e daí eu corto o tecido, depois eu forro outra parte por cima. Gente, esse sapato não tem molde, não tem como fazer molde. Você pega o tecido e põe por cima, você cola, e depois que tiver coladinho, deixa secar um pouquinho, espera um pouco. E depois você vai cortando com a tesoura. Não tem como fazer um molde para forrar dessa maneira. E não vai costura. O bom disso é que não vai precisar de máquina de costura para fazer essa costura de trás do calcanhar do sapato. E também você não vai precisar de pé de ferro, não vai precisar de martelo. Vai ser para simplificar mais, para vocês poder fazer e sem ter que estar usando essas ferramentas, que eu sei que é complicado. Pé de ferro também não sei quanto custa, mas também acho que não custa muito barato. O meu faz uns 20 anos que eu tenho ele, então não tenho nem ideia de quanto custa um pé de ferro. Para quem quer trabalhar profissionalmente e tem condições de encontrar o material, é bom ter essas ferramentas. Mas para quem não tem condições de achar e não encontra, aí tem que procurar fazer de uma forma mais simplificada para não complicar muito. Ó, passei a cola aqui, agora eu venho com o tecido por cima e vou colar ele aonde eu passei cola. Vou esticando, que é para ajustar bem, ó. Para ajustar bem o tecido, que depois eu vou passando cola e vou colando o restante. Ó, por que o tecido é bom, aqueles que estica, que tem lycra, os que tem elastano. Existe as lycra, existe as malhas, tem umas malhas bem bonita estampada, tem a microfibra também, que estica bastante, que é bom de trabalhar, os tecidos bonito e grosso, que daí não vai ultrapassar a cola. Então, vocês têm que procurar tecidos que simplifiquem para vocês. Não quer dizer que você... às vezes, você vai querer esse que eu tô usando. Esse eu não sei aonde foi comprado, porque eu ganhei de uma costureira.
Então, eu não sei de onde veio esse tecido. É uma renda grossa aveludada. Pronto. Agora, vou continuar passando cola aqui desse lado, pra ir esticando o tecido. Por isso, não precisa, que você não precisa ser exatamente essa daqui é bem eficiente, essa cola. Mas, se você não tem acesso a essa, você pode, nesse estilo de forração, você pode usar outra cola. Eu, particularmente, não gostei, eu queria muito que desse certo com a cola branca. Porque a cola branca, ela, você poderia encontrar mais fácil, mas eu não gostei, eu tentei e não deu certo, então eu desisti. Eu preferi fazer com essa mesma que eu tô acostumada a fazer. Passar tudo aqui e depois só colar. Passei a cola, ó, detalhe, gente. Nas beiradas aqui do salto do taco e na beiradinha da sola é onde vocês têm que passar mais cola. Porque é onde tem que ficar muito bem colado. No meio não tem problema, porque não vai descolar. Mas aonde pode ter, onde pode pegar no chão, em alguma pedrinha, e daí pode descolar, tem que passar na beira do salto do taco e da sola, que tem que ser mais, tem que ter mais cola. Agora eu vou deixar um pouquinho descansar aqui, que é para secar bem a cola, para depois eu vim com a tesoura e ir recortando esse tecido. Bem, gente, aqui eu já deixei descansar um pouco a cola. Agora eu vou apertar aqui na parte da sola aqui com a unha para ir marcando. É bom até marcar até onde tá o salto aqui, não precisa, a gente não vai cortar porque eu forrei ele inteiro, mas é só para poder dividir aqui. Aí aqui onde na sola aqui para aderir bem a cola na parte da sola. E agora eu vou cortar aqui também na parte do taquinho. Agora eu vou começar a cortar o tecido aqui, recortar essa parte para depois forrar a parte da frente. Aqui deixa um pedaço de tecido de pelo menos 1 centímetro, que é para fazer o acabamento para dentro, para colar para dentro do sapato, ó. Deixei aqui esse tanto aqui, que é para colar para dentro do sapato depois. Recorta aqui em volta. Para depois tirar a parte da sola. Aqui é bem onde tem a emenda do sapato que já tinha a costura. Daí é onde eu vou cortar o tecido aqui, bem rente onde que tá colado, para dar um bom acabamento na cola. Esse tecido aqui eu escolhi justamente porque ele não, ó, não pode ser tecido que desfia. Aqui ele é um tecido que vai aderir bem e eu não vou precisar fazer costura, fazer uma dobrinha. E quando eu vou vir com a outra parte da frente, eu vou passar cola um pouquinho em cima do tecido onde que já está colado aqui. E aí eu venho com o tecido e colo em cima aqui para transpassar. E ele é tão bom esses tecidos. Porque como ele não desfia, ele vai aderir bem aqui à emenda e nem vai ficar aparecendo que ali foi cortado, que era uma emenda. Agora aqui na sola, eu tô com essa tesoura grande e a minha pequenininha não tá boa de fio, não tô conseguindo cortar. Se vocês tiverem uma tesourinha pequena, de ponta bem fininha, é melhor para vocês cortarem. A minha, eu tô usando essa daqui. Porque a outra não tá boa de fio, então você é obrigado a cortar com essa daqui. Corta bem na sola, rente da sola. E depois você, se sobrar alguma pontinha, você pega com a unha e vai empurrando para dentro da beiradinha da sola. E ficou um acabamento ótimo aqui, ó. Aí você vai recortando em volta inteira do tecido do sapato aqui da sola. Aqui onde que tá o taquinho, também você tem que deixar aparecendo o taquinho, então não pode, ó, tem que deixar essa beirada a cortar só rente do taquinho aqui, bem retinho ali, depois você vem com a unha, ó,
e dá esse acabamentinho. Ainda a cola ainda não tá bem seca, então dá para aderir bem, ó. Ficou bem, bem retinho aqui o corte e aparecendo o taquinho. Vou continuar cortando aqui. Aqui eu já terminei de cortar. Agora é só dar esse acabamentinho aqui, ó. Aqui eu cortei, fiz reto, ó, de um lado ao outro. Ficar as duas direções aqui. E agora nós vamos colar essa parte daqui da frente. Vamos passar cola. E eu passo cola primeiro também, como aqui atrás. Vou passar cola aqui no bico e aqui nessa parte aqui, para depois ir colando nas laterais. E sempre na beira da sola, passar com uma quantidade maior de cola, que é para não ter problema de descolar o tecido. Você começar a usar o sapato e ele descolar. Bom que esse sapato você pode usar um pouco, você quer modificar, ele é mais fácil de tirar o tecido e forrar de novo. Você pode estar modificando ele usando o mesmo sapato, forrar várias vezes. Por isso esse daqui eu não vou nem fazer o acabamento de viés por dentro, só colar bem coladinho, porque é para pouco tempo, quero modificar ele, eu posso modificar com mais facilidade. Se vocês tiverem dificuldade com a cola, o cheiro da cola, gente, usem uma máscara para não sentir o cheiro. Eu não uso máscara aqui no vídeo aula, porque fica difícil para mim falar. Mas eu já tô acostumada com o cheiro da cola, não me faz mal, mas vai ter pessoas que vai ter mais sensibilidade e não vai conseguir usar a cola por causa do cheiro. Essa daqui até que não é tão forte o cheiro. A cascola é muito mais forte, o cheiro muito mais forte. E essa daqui eu não acho ela tão forte o cheiro. Agora eu vou colocar o tecido. Agora eu vou pôr por cima o tecido para depois apertar bem para colar. Ó, por que que não precisa? Isso daqui não precisa de molde. Por causa disso, você vai colando aos poucos e o tecido vai aderindo, você vai ajustando, puxando e colando. Ele não precisa de molde. Bom, o outro também não usa o molde, mas vocês, para fazer aquelas outras forração, para vocês não terem dificuldade, eu não tenho um molde da forração. Vocês podem pegar um sapato velho que vocês não querem usar, que esteja bem velho, vocês tiram a sola, abrem ele todo. Até meu marido fez um videozinho mostrando como, para quem precisa, quem quer fazer o molde, desmontar um sapato, abrir bem ele, põe em cima do tecido e recorta para fazer o molde. Ó, aqui agora ficou bem justinho. Agora é só ir passando cola na lateral aqui. Quando chegar, eu vou passar cola até aqui e um pouquinho por cima aqui, meio centímetro por cima dessa beirada da parte de trás aqui. Pra vir com o tecido aqui por cima e colar em cima ali. Deixo colado até que deixo um pouco descansando. Aí depois que tiver bem coladinho, eu venho com a tesoura e corto. É bom que vocês estejam com uma tesoura bem afiada e de preferência, se não for uma tesoura pequenininha, de preferência uma tesoura que tenha a ponta bem fina, gente. Que fica mais prático para vocês trabalharem, para não ter dificuldade para cortar o tecido rente da sola. Se a tesoura for de ponta bem fininha e bem afiada, vocês vão ter bastante facilidade para cortar. A minha aqui, ela tá bem afiada, só não tem a ponta tão fina. Mas mesmo assim, eu tô conseguindo fazer esse corte direitinho. Mas quanto mais fina a tesoura, a ponta da tesoura, melhor para vocês. Para vocês não terem dificuldade. Eu vou passar cola e depois vou vir com o tecido colando por cima. Aqui, gente, ó. Aonde vai dar a emenda do tecido aqui. Eu passo a cola meio centímetro por cima aqui, para colar bem o tecido aqui, para não ficar descolando e para não aparecer a emenda.
Daí vai colar bem e não vai descolar e não vai aparecer a emenda. Só que não pode ter, ser tecido que desfia. O tecido que desfia, vocês vão ter dificuldade demais para trabalhar com ele. Agora vou puxar o tecido aqui por cima para colar. Eu tô fazendo esse vídeo e quero que seja da melhor forma possível, a mais simples possível para vocês, para não dificultar. Procurar fazer um vídeo, porque tem alguns que são mais complicados, outros mais fáceis. Então, esse é a forma mais simples, mais simplificada de forrar um sapato. Claro, não é aquele sapato, aquela forração profissional que eu costumo fazer, que fica bem mais perfeito. Mas esse, mesmo assim, ele vai ficar muito bom também. Não vai, se usar o tecido certo, da maneira correta que eu tô mostrando aqui, vocês não vão ter dificuldade, vai ficar bom do mesmo jeito. Aqui eu já colei, vou deixar agora ele descansar. Vou colar desse lado aqui e depois que der uma secadinha, deixar secar um pouco a cola, aí eu venho cortando, recortando em volta da sola para mostrar para vocês. Aqui eu já deixei descansar, olha, já tá bem coladinho tudo em volta dele. Agora eu vou cortar aqui aonde fiz a emenda. Eu apertei bem enquanto a cola tava mole, para ficar bem coladinho. Como o tecido estica, é bom vocês, na hora de cortar, você vai puxando um pouquinho o tecido, vai esticando um pouquinho, porque aí você corta, vai cortar bem certinho aonde tá colado e não vai ficar sobrinha nenhuma de que não foi colado. Só, olha. Ó como ficou já a emenda perfeita, nem aparece que tem emenda, parece que foi um tecido só. Agora vamos cortar em volta aqui também. É uma forração simplificada e rápida também para vocês fazer. Hoje em dia tem muitos recursos de tecidos. Eu, quando vou nas lojas comprar tecido para forrar sapato ou para fazer alguma roupa, nossa, eu fico apaixonada por aqueles tecidos maravilhosos. Tem cada renda, porque você pode forrar com renda. Tem umas rendas muito lindas, maravilhosas, que eu fico apaixonada pelos tecidos, gente. Então agora nós temos facilidade para forrar sapato, porque os tecidos são muito bons. Antigamente, quando eu forrava sapato há uns 20 anos atrás, eu não tinha esses tecidos bons de forrar. E era bem mais complicado pra gente forrar sapato. Hoje, bom, aqui eu já colei tudo, já recortei aqui em cima e estou recortando aqui em volta da sola. Falta um pouquinho só para recortar, ó. Pra recortar em volta da sola, a gente dá uma puxadinha no tecido, porque quando passei a cola, pegou um pouquinho na sola. Então, dá uma puxadinha no tecido para dar uma descoladinha aqui da sola, para poder passar a tesoura e recortar o resto, ó. Dei uma descoladinha só da sola, onde tava colado. Agora vou aqui bem rente da sola e vou recortando o resto, o tecido. Dá uma puxadinha, que daí ele estica e você consegue cortar bem rente da sola aqui. Aqui. Agora é só vir com a unha aqui e empurrar para dar esse acabamentinho aqui por dentro da sola. Ele entra aquela beiradinha que você cortou, ó. Cortei ali, entrou e ficou ótimo aqui, bem, ficou bem perfeitinho aqui o acabamento, não aparece nada, tá bem colado, porque o importante é ficar bem colado, porque daí não vai ter perigo de descolar.
E tá quase pronto aqui. Agora só vamos tirar os panos de dentro, seus retalhos, para passar cola aqui dentro aqui e fazer esse acabamento de essa dobrinha, esse resto de tecido que eu deixei aqui para colar por dentro. Esse daqui que eu fiz, eu colei e ficou bem coladinho e um bom acabamento. Eu não vou pôr viés, não vou passar aquele viés para fazer aquele acabamento por dentro aqui, porque não vai ser necessário. E se eu quiser tirar daí o tecido para pôr forrar novamente com outra cor que eu quiser, fica mais prático para mim. Porque se eu colocar aqui o viés, vai colar muito, vou usar muita cola e vai colar demais. E na hora de desmontar esse tecido, tirar para mim colar, fazer outra forração, eu vou ter dificuldade por causa que essa cola pega demais. Daí vai dificultar para tirar o tecido. Então, eu vou passar só um pouco de cola para fazer esse acabamento, mas não vou fazer o viés que nas outras forração eu fiz. Ó, você vai passar a cola só a quantidade, a largura, o tanto de cola que tem a largura desse tecido, da beiradinha do tecido que você deixou ali para colar para dentro. Passa em volta inteira do sapato ali. Não, esse tecido não preciso passar no tecido, porque o tecido é fino. Ele não é tão grosso, então não vai ter problema. Ele vai, como a cola vai estar úmida ainda, molhada, vai colar bem o tecido. E por que que eu gosto do pincel estreitinho, gente? Ele não espalha a cola demais. Quando, se a gente usa um pincel mais largo, aí você pega muita cola e vai acabar passando cola demais aonde você não deveria passar. Pegar no tecido. E como ele estica bastante, eu não preciso nem fazer aquele cortezinho no tecido aqui na frente para ele fazer esse ajuste aqui, ó, porque ele estica bastante, ele se ajusta, ele adere essa curvatura aqui, essa volta da frente do sapato. Então, pessoal, está aqui o sapato pronto. Espero que vocês tenham gostado e que possa simplificar para vocês a forração, que vocês consigam fazer vários sapatos. E vou mostrar, vou colocar ele no pé também para mostrar como ficou ele no pé. Eu gostei muito desse tecido, desse sapato, ficou muito bom. Então é isso, pessoal. Espero que tenha sido de grande serventia para vocês esse vídeo aula, que possa ajudar bastante vocês. Que Deus abençoe a todos vocês, que eu possa ser canal de bênção na vida de cada um de vocês, que eu não quero ser apenas mais um canal, mais uma pessoa na internet fazendo vídeo. Eu quero poder ser canal de bênção na vida de cada uma de vocês que estão assistindo, que curtem nossos vídeos, que estão aprendendo alguma coisa com a gente. E eu curto o nosso canal, compartilhe, nos ajude aí para que nós possamos estar cada vez mais postando mais vídeos e criando cada vez mais. O que nos incentiva a continuar são aquelas mensagens que muitos têm deixado para gente. Eu agradeço muito a cada uma de vocês, porque isso nos incentiva bastante. O meu maior prazer é poder estar ajudando alguém. Se eu puder ajudar uma, duas pessoas, eu já estou feliz da vida. Através dos meus vídeos, eu estar podendo ajudar alguém. Obrigado, pessoal. Deus abençoe a cada uma de vocês, de todo o meu coração, e vocês fazem parte das minhas orações. Estou sempre orando por vocês, todos que assistem nosso canal. Deus abençoe. Tá.